Ele, Mauro Morelli, estrategista-chefe da Davos. Quero agradecer a participação nesta manhã aqui com a gente. Muito bom dia para você, Mauro. Bom dia a todos, é um grande prazer estar com vocês mais uma vez. Bom dia. Quero começar falando sobre a expectativa de Jackson Hole lá, que está mexendo aí com o mercado, né? Analistas já estão precificando um discurso mais duro de Jerome Powell amanhã. E a alta de 75 pontos base ali nos juros em setembro nos Estados Unidos. O que pode mudar esse cenário, na sua opinião? Se o Fed vier mais brando, a gente pode ter um apetite maior ao risco? A resposta é que sim, a gente pode. Eu não acho que isso é o mais provável. Como muito bem você colocou, a inflação americana ainda está muito pressionada. Nós estamos muito próximos de uma inflação perto de dois dígitos. O juro ainda está levemente superior a dois. Então, é muito prematuro, na minha opinião, que o Fed e o Powell já comecem, de alguma maneira, dizer que a inflação está sob controle e, por consequência, os aumentos de juros podem ser menores daqui para frente. Na minha opinião, ele vai continuar com um discurso bastante forte, o que no termo inglês é hawkish. Ele vai mostrar ainda uma força muito grande de combate à inflação. E se para frente essa inflação continuar a dar sinais de queda, ele pode diminuir um pouco o passo da alta de juros, algo inclusive parecido que o Banco Central do Brasil tem feito. Acho que dá para dizer que essa vez o Banco Central do Brasil está na frente dos passos do Banco Central americano, e o que aconteceu aqui vai ser de alguma maneira não replicado intencionalmente, porque esse é o caminho natural, mas vai ser sim seguido, vai ser acompanhado, porque esses são os próximos passos de um Banco Central que está lutando contra a inflação. Daqui a pouco também já vai ter números do PIB dos Estados Unidos, né? Um número muito aguardado, alguns dados por lá têm vindo mais fracos. Sua expectativa para o PIB americano também é de desaceleração nessa leitura? E o que deve se pesar dessa divulgação? Olha, a gente teve dois trimestres, o primeiro e o segundo trimestre dos Estados Unidos, com queda do PIB, o que em termos técnicos significa que os Estados Unidos já estaria numa deflação. Muitos poucos economistas veem essa tendência como clara, ou seja, que efetivamente os Estados Unidos já está em deflação, apesar desses dois indicadores que a gente teve. Então, o que deve ser olhado é daqui para frente. A economia americana ainda está muito forte, o mercado de trabalho ainda está muito forte, então é difícil acreditar que a economia americana esteja hoje em um cenário de recessão. Porém, alguns indicadores, alguns índices, entre eles e principalmente a inversão da curva de 2 e 10 anos, mostram que existe uma possibilidade alta e crescente de que a economia americana entre em recessão nos próximos 12 meses. Eu acho que isso ainda não é o mais provável, mas tem sido algo que todos os economistas têm analisado com muito cuidado. E aí sim, caso isso se confirme, a inflação pode de alguma maneira ter cedido e o Banco Central americano pode não só diminuir o passo da alta de juros, mas quem sabe, caso necessário, voltar a reduzir os juros. Mas isso é uma visão ainda de médio e longo prazo muito grande. A gente tem que olhar um pouquinho mais de curto prazo, e no curto prazo, na minha opinião, o juro americano vai continuar subindo e vai continuar muito forte a luta contra a inflação. Morelli, como é que você está vendo os impactos de todo esse cenário aqui nos ativos brasileiros? Aqui no Brasil a gente teve um rally ali que acabou perdendo força nos últimos dias, né? Você acredita que as empresas podem ter mais fôlego nas próximas semanas com os dados no exterior, também com a deflação aqui no Brasil? Olha, é possível, para mim não é o cenário mais provável. Eu continuo vendo uma volatilidade grande internacional por tudo que você muito bem colocou hoje. A guerra continua entre a Ucrânia e a Rússia. Nós temos um problema grande de energia na Europa e o inverno europeu vai agravar isso ainda mais. O inverno começa a estar no horizonte da economia europeia.
Você tem a China num processo de crescimento turbulento, com novos incentivos ao crescimento, ou seja, existe uma necessidade desses incentivos, o que mostra uma fraqueza chinesa, e a inflação americana e, por consequência, mundial ainda muito presente. Ou seja, o mercado todo no mundo é muito volátil, muito arriscado, com uma aversão a risco ainda grande. Pode acalmar se nós tivermos alguns indicadores de inflação mais positivos? Sim, mas eu não apostaria nesse cenário hoje. Trazendo isso aqui para o Brasil, nós temos a inflação brasileira que ainda dá sinais fortes, apesar de uma deflação momentânea, especificamente vinda dos preços de combustíveis. Se a gente abrir esse indicador, a gente vai perceber que a inflação brasileira ainda está muito bem, obrigado. E para piorar a nossa situação, nós temos uma eleição no final do ano. Então é muito pouco provável, na minha opinião, que a gente tenha um mercado mais tranquilo daqui para frente. Obviamente, muito disso já está no preço. Então, quando você tem um cenário tão ruim e muito está no preço, pode ser que tenha algumas melhoras de curtíssimo prazo. Mas uma tendência mais de médio e longo prazo, eu vejo muito provavelmente só a partir do ano que vem. E nesse sentido, a gente tem falado bastante também sobre o fluxo de estrangeiro, né? O fluxo de gringo, que poderia ter dado esse fôlego aí nessas últimas semanas também. Tem batido recordes ali, atrás de recordes em relação a essa entrada. Mas segundo a B3, na semana passada, o gringo tirou 1 bilhão da bolsa, né? Mesmo estando com fluxo positivo no mês. Você acha que essa busca pelo Brasil deve continuar? Será que uma rotação de saída de renda fixa e ida ali para a bolsa? Olha, lembrando, né, o investimento do estrangeiro no Brasil, ele pode ser em renda variável ou em renda fixa. Acho importante a gente ter essa visão. E se confirmar que o ciclo de alta de juros no Brasil terminou, eu não acho que o investidor estrangeiro vai sair da renda fixa, porque os ganhos começam a se materializar a partir do término do ciclo de alta. Então, eu acho que ainda um pouquinho prematuro imaginar que ele vai sair do renda fixa para ir para a renda variável. Eu acho que esse vai ser o próximo movimento. Entendo isso, sim, como algo possível e provável, mas eu diria mais próximo para o final do ano, ou talvez o ano que vem, quando efetivamente o Banco Central do Brasil pode começar a diminuir os juros. Eu não vejo o Banco Central do Brasil diminuindo os juros no primeiro semestre do ano que vem, muito provavelmente a partir do segundo, e aí sim a gente pode ter um movimento de fechamento de curvas de juros, realização da parte de renda fixa e talvez, quem sabe, algum movimento para renda variável. Você acredita que após essa eleição, o gringo, né, que está colocando esse fluxo grande de recursos estrangeiros na Bolsa, você acredita que possa mudar isso de acordo, dependendo do qual candidato ganhar as eleições? Eles olham isso para o Brasil? Olha, mais do que quem ganhar, é como ganhar. O como é, com que discurso, como ele vai agir. Eu tenho uma crença muito forte, mas não é minha, eu simplesmente a aceito, que é o político candidato é diferente do mesmo político eleito. Uma coisa é durante esse político, durante a eleição, falando com o eleitor, tentando ser reeleito. Outra coisa é esse mesmo político já na cadeira, já com a caneta e efetivamente exercendo a posição que ele ganhou. E isso tende a acalmar o mercado, isso tende a trazer uma melhora de curto, com certeza, quem sabe de médio prazo, dependendo desse político. Mas acima disso, isso também é outra crença que eu tenho muito forte, é que vai depender, sempre depende do cenário internacional. O cenário internacional dá o norte da economia mundial, o Brasil está inserido na economia mundial e ele segue, querendo ou não, esse norte. A partir daí, a gente sabe, como já tendo um político eleito, a gente vai ter as duas variáveis de alguma maneira levemente definidas. Então, é possível que o ano de 2023, principalmente durante o segundo semestre, seja um pouquinho melhor do que a gente viu durante o ano de 2022, dependendo efetivamente de
como esse político vai receber a cadeira e vai utilizar a caneta do poder e, principalmente, como a gente vai ter o cenário de inflação internacional, juros americanos e aversão a risco internacional também. Mas você acredita, com as informações que já temos, você acredita que o mercado já tem um favorito caso para essas eleições? Eu diria que não, e é muito difícil dizer com essa antecedência quem vai ganhar as eleições. Eu gosto de sempre lembrar duas eleições muito marcantes, a primeira do Biden nos Estados Unidos, onde no início do ano eleitoral americano ele tinha baixas probabilidades de ser o candidato, quanto mais ganhar, ele conseguiu ser o candidato e ganhar, e o atual governador de Minas Gerais, na sexta-feira antes da eleição, não iria nem para o segundo turno. Ele conseguiu ir para o segundo turno e foi eleito. Então, a eleição ela é muito do momento, ela é muito de um discurso, é muito de um acontecimento. Então, é muito difícil a gente ter uma visão de quem vai ganhar, como vai ganhar e se isso vai ser positivo ou negativo, enquanto nós não tivermos o discurso, como eu falei, do político ganhador, quando ele não tiver a caneta e efetivamente se comportar como o candidato eleito. O candidato eleito ele é diferente do candidato ainda durante a eleição, e isso o mercado sabe, e o discurso que os candidatos colocam muitas vezes é bastante diferente do que este mesmo político eleito. Agora, falando ainda aqui no Brasil, né, a gente mostrou ontem os dados do IPCA 15, que saíram ontem, né? A gente olhando para agora esse cenário de deflação, juros, né, mais ou menos controlado ali, a gente tem visto empresas que estão mais ligadas no consumo mais interno, com bom desempenho na Bolsa. Esse apetite ao risco, o cenário, você acredita que vão continuar beneficiando esses setores? Sim, se a gente tiver claramente que o aumento de juros no Brasil terminou, está muito próximo de terminar, eu acho que esse é quase uma convicção do mercado. Se nós não tivermos 0,25 na próxima reunião, a última foi o último aumento, então é uma questão marginal de quando vai terminar o aumento de juros, mas está muito próximo disso acontecer. A partir desse momento, nós temos um cenário um pouquinho mais favorável para o varejo, para o consumo, e efetivamente isso pode se refletir nos investimentos. Não acho que isso é extremamente sustentável e não acho que isso é uma tendência de médio e longo prazo, por tudo que já foi falado, tanto aqui no Brasil como internacional, no mercado internacional. Mas sim, claramente pode ser um movimento de curto prazo, uma tendência de curto prazo aí para esses setores. Cara, Morelli, voltando para fora, né, a gente comentou rapidamente da China, queria falar mais especificamente da China, né? A gente viu a redução dos juros de empréstimos na China para tentar conter essa desaceleração das atividades industriais e varejistas, sofrendo aí com a política de Covid zero, uma crise imobiliária, cortou taxa básica de empréstimo, passando ali de 4,45 para 4,30, reduziu os juros de empréstimo de um ano em 5 pontos base. A gente está vendo a seca de lá também, que está prejudicando bastante, principalmente a agricultura. É a segunda vez que o governo chinês decide reduzir os juros sobre os empréstimos hipotecários. Esse corte superou a previsão ali do corte previsto pelo mercado. Como é que você está enxergando a China, né? Qual que é a perspectiva diante de todos esses últimos acontecimentos? Olha, a China está na tempestade perfeita, né? Você percebe, como você bem colocou, você tem ainda a Covid como algo presente, esse fantasma não foi retirado, uma seca que está atacando não só a produção agrícola, mas também a produção de energia. Então, efetivamente, você tem um cenário muito crítico da economia chinesa e o governo tem agido fortemente. Eu acho que a China
tem condições de superar esse momento difícil. E isso é muito importante para o Brasil. A gente sempre tem que lembrar que a China é a grande importadora de commodities, seja ela metálicas ou agrícolas. O Brasil é um grande exportador dessas commodities. Isso impacta a economia brasileira, impacta o câmbio, impacta a bolsa. E toda a informação que a gente tiver, toda a atenção que a gente tiver da China é algo que deve ser analisado para os investimentos aqui no Brasil. No curto prazo, eu vejo a China ainda com bastante turbulência, como você colocou, mas eu imagino que a tendência da economia chinesa de se consolidar como a segunda economia do mundo e, principalmente, tentar questionar a liderança americana é algo que veio para ficar. Isso vai continuar, se não no curtíssimo prazo, por esses problemas que a China está fazendo, mas no médio e longo prazo eu acho que isso é meio inexorável e a gente vai voltar a essa discussão a partir do momento que a China conseguir de alguma maneira superar os problemas que ela está vivendo hoje. Eu entendo que esses problemas sejam problemas de curto prazo, seríssimos, mas de curto prazo, e vão ser superados e a economia chinesa vai voltar a discutir com a economia americana quem é a principal liderança mundial em termos econômicos, políticos e geopolíticos. Morelli, queria que você deixasse as suas considerações finais, o que você tem a dizer ao nosso investidor nesta quinta-feira. Olha, aqui a volatilidade é algo que faz parte do mercado, que a gente não deve decidir investimentos principalmente baseado nessa volatilidade. O olho no médio e longo prazo, o foco no médio e longo prazo é o que a gente fala no jargão do futebol, ficar o olho para a bola, e acho que isso deve ser mantido. Não adianta a gente decidir investimentos no curtíssimo prazo, porque a tendência é que isso não se materialize em bons resultados.